E aí galera, prazer, eu sou o Gesso. E sim, finalmente eu tive a magnífica sorte de não ser taxado pela Receita Federal. Tô muito feliz porque era quase certeza que ia ser taxado. É muita sorte mesmo. Vai acontecer comigo, Gesso? Eu não sei. Você tem que ter muita sorte, cara. Eu tive muita sorte, mas que demorou muito, tá? O interessante é que sempre o produto saía de Curitiba e já vinha pra cá. Mas dessa vez ele saiu de Curitiba e foi pra outro local. Eu vou estar colocando na tela pra vocês verem. E já peço pra você deixar um like nesse vídeo. O produto que tá aqui dentro é muito, muito top, que é um tablet da Xiaomi. E é lançamento, tá? Ele foi lançado em abril, se eu não me engano. Ele foi enviado pra mim há muito tempo, porém, demorou muito por conta dos correios. Mas compensou por conta de não ter sido taxado e eu tô feliz da vida. Simbora então fazer o unboxing dele. Deixa o seu like e presta bem atenção, porque eu vou falar umas coisas interessantes sobre esse produto que tá aqui dentro. Bora lá? Lacradinho, vamos começar daqui, ó. Chega... Olha que som bonito. Aqui tá a caixa lacradinha. Pronto, essa é a versão de 4 GB de memória RAM e 64 GB de armazenamento interno. E vamos abrir aqui pra me ter uma sensação legal aqui. É legal, hein? Aqui ele. Vamos tirar, deixa eu ver o que aqui, que é a proteção da câmera. Vamos tirar pra ver essa câmera aqui. Vamos deixar ele ligando aqui por enquanto. Vamos ver se ele tem bateria. Ah, tem bateria, demorou muito, mas pelo menos ainda tem bateria. Tá legal, o que é que vem na embalagem? Veio esse carregador aqui, eu não sei se é tão rápido, vou testar ainda porque também é tablet, eu não sou acostumado a testar tablets. Pelo menos o carregamento é o carregamento Type-C. Agora eu tô cheio de carregadores Type-C. Tô recebendo muitos aparelhos com carregamento Type-C. Então, por enquanto não é um problema pra mim, né? Então, para as pessoas que moram aqui que ainda usam o micro USB, é um problema. Aqui vem o senhor Manel, o senhor manual. Vem mais aqui, eu acho que não vem mais nada. É, porque vem umas caixinhas aqui. É, vem só isso mesmo, tablet e o carregador. E aqui está, galera, o tablet da Xiaomi. Eu tô aqui bem iluminado, né, por conta das luzes. E vamos ver aqui, vamos testar logo a tela dele, porque justamente eu quero ele para colocar no drone do Phantom 4. Vocês sabem que eu tenho ele e quero justamente voar o drone usando essa telinha aqui. Olha que ela é boa, hein? Dá uma claridade legal. Aí vamos ver como é que fica no sol. É o meu primeiro tablet da Xiaomi. Sempre curti os produtos da Xiaomi. Agora vamos pelo menos mostrar a câmera dele pra vocês. Pronto, aqui tá o tablet, ó, bem rápido, dá pra você utilizar só com a mão. E eu acho que pra absorver conteúdo cibernético, como eu sempre falo aí, vai ser muito legal. Vamos tirar uma foto aqui, ó. Olha, tem um foco bom, hein? Curti. Tem um foco bem sensacional, hein? Vamos colocar pra câmera frontal. Ele tem uma câmera frontal de 5 megapixels, ó. Sensacional também, curti. Dá pra você estar colocando aí o local da exposição. E esse tablet aqui, ele tem a versão de MediaTek lançada junto com ele, se eu não me engano. Ou seja, é uma versão de MediaTek recente. E a MediaTek vem se renovando e trazendo melhores versões de processadores que podem dar melhor desempenho, é claro. E esse tablet aqui, ele tem 64 GB de armazenamento interno, como eu já falei, 4 GB de memória RAM, 6600 mAh. A usabilidade dele deve ser muito legal, então aguardem um review sobre ele. Ele tem uma tela de 7.9 polegadas. E galera, ele fica bem acolchoado na mão, porque aqui nas partes das quinas do tablet são arredondadas, ou seja, a pegada fica muito, muito gostosa, cara. Ai, que delícia. E ele é um tablet bem rápido. Vamos abrir aqui as configurações dele. About. Ele tá com Android 7.0 Nougat. Olha que legal, hein? Aqui tá um pouco em inglês. Vamos ver se tem a linguagem em português aqui. Deve ter, ó, com certeza. Aqui, português, Brasil. Português, Brasil, logo aqui. E pronto, galera. Maravilha. Tablet agora em português, funcionando aí perfeitamente. E ele já tá com a Play Store, tá? Muita gente pergunta, ah, esse tablet tá com a Play Store? Ó, conectei no Wi-Fi daqui de casa. E sim, o nome do Wi-Fi da minha casa é Caio, tá? Eu sou estranho, eu sei. Cara, ele é bem rápido. O tablet é muito rápido. Ele já é mais rápido que vários aparelhos que eu já testei. E olha, cara, é bem rápido pra acessar os conteúdos. Vamos colocar no último vídeo que eu postei. Dá pra assistir vídeos em Full HD, olha só. Olha que legal, hein? Tô curtindo. Cara,
se preparem pro review desse aparelho. Eu tô esperando muita coisa, vai ficar bacana. Espero que vocês tenham curtido esse unboxing. Ó, na descrição vai ter o link de compra dele. E galera, ele tá na promoção. Ele tá com 14% de desconto. E eu já tenho vários amigos que não foram taxados nele. Eu não sei o que é que a galera da alfândega acha que esse aparelho é, mas aproveitem, aproveitem que já eles descobrem e acabam colocando taxa no produto. Então aproveitem aí. Inclusive, se tiver taxa ainda, sai muito barato, é um tablet muito bacana. Eu já tive uma boa experiência já mexendo um pouco no sistema dele. É um tablet da Xiaomi, tem boas configurações e um preço muito legal. Vejam aqui na descrição, tá? Ainda com 14% de desconto com o cupom que eu vou deixar aí. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha curtido esse unboxing. Não se esquece de me seguir nas redes sociais e deixe o seu like. Não, eu não falo isso agora. Pera aí. Tchau, galera. Todo dia eu pensava na chegada desse tablet, então eu decidi fazer uma paródia só pra esse tablet. Não, mentira. Deixe o seu like. Deixe. Yeah. Em breve vai ter uma versão 2.0, tá? É porque eu não pensei em uma nova forma de falar. Deixe o seu like. Vou contratar o Luan Santana. Na verdade, eu sou o Luan Santana.